Oi, galera do YouTube, tô aqui, ó, tô viajando. Aqui, ó, faz aqui. Olha, aqui, ó. Luana vai tricotar agora. A Jane tá relaxando. O mundo inteiro está vendo a gente viajando. Que legal. Sem noção mesmo. O pessoal tá cheio, ó. Olha lá. Eu tenho um recurso. Eu tô dando um vídeo, um teste. Paisagem bonita. Você viu? E eu não consigo desenhar o Michael Jackson aqui. É o Michael Jackson mesmo. É assim, ó. Dá pra desenhar o seu ônibus balançando.